regional com programação 100% local. Fique com a gente, pois você vai se ver aqui na TV Azul. A TV Zoom está antenada no que acontece em Friburgo. Aqui, quem faz a notícia é você. Todos os colégios vão se ver aqui na TV Zoom. E a garotada vai dizer o que pensa. Você vai se abrir aqui na TV Zoom. Carros, consórcios, motos e motores. Tudo sobre rodas você encontra na TV Zoom. Você vai conhecer os segredos da moda nas passarelas da TV Zoom. A nossa cidade é muito mais do que você pensa. Mas o que você pensa pode estar aqui na TV Zoom. Pense com a gente. Na TV Zoom, gente pequena fala como gente grande. Você vai se ver aqui na TV Zoom. Você vai perder o medo de computador na TV Zoom. Viaje na internet. Viaje na telinha do Canal 14. Viaje TV Zoom. O que acontece no mundo da moda você vai ver aqui na TV Zoom. Música, teatro, entrevistas, cultura. É Friburgo fazendo arte na TV Zoom.